Luz para o Caminho e 8ª Igreja Presbiteriana de Belo Horizonte apresentam. Cada dia. Olá, qual é a ideia que você tem sobre família? Quando alguém lhe pergunta sobre sua família, o que você responde? O conceito de família parece que está sofrendo algumas alterações com o passar dos anos. Antigamente, num lar, as funções eram bem definidas. Para o homem, ficava a responsabilidade de colocar comida dentro de casa. Já para a mulher, sobravam as tarefas de manutenção da casa e a educação dos filhos. E aproveitando o tema, você gasta algum tempo ouvindo seus filhos? Existe alguma receita para se cultivar um bom ambiente familiar? Existe, sim. Eu acho que é procurar estar juntos, sempre juntos, não ter segredo na família, ter um bom relacionamento, em respeito, em amor, em cuidado. Somos da igreja, mas mesmo assim, a luta é diária. A luta é diária, é complicado, tem dia que você tem vontade de chutar o balde, mas existe um alicerce. O Senhor no centro do casamento, daí no centro dos filhos, no centro do relacionamento conjugal, aí você consegue. Caso contrário, humanamente, é o que você vê hoje no mundo, não dá certo. Viver em família não é fácil, são vários ingredientes. Precisamos servir de suporte um para o outro, e um ingrediente importante certamente é o amor. O amor que precisamos. Este é o nosso assunto do programa Cada Dia de hoje. No mundo moderno, muita coisa mudou em nome de uma chamada democracia. Alguns papéis se inverteram e alguns lares cada um faz o que bem entende. Mas a família não é o lugar onde cada um faz o que dá na cabeça. Isso gera anarquia, individualidade dos outros. No lar, as pessoas devem desenvolver seu potencial, suas habilidades, respeitando a liberdade. Muitos jovens com futuro promissor se perdem porque os pais, na correria do dia a dia, não dedicam um tempo para ouvi-los e conhecer suas necessidades. E aproveitando o tema, você gasta algum tempo ouvindo seus filhos? Existe alguma receita para se cultivar um bom ambiente familiar? Você gasta tempo ouvindo seus filhos? Sim, e a gente não tem afim muito tempo, mas é de qualidade, o pouco que a gente tem. Meu relacionamento com meus filhos é bem aberto, eu trabalho meio período e realmente eu quis dedicar este tempo para os meus filhos. Eu acho que esse também é um grande segredo, gastar tempo, conversar, ouvir, é muito gostoso. Falar sobre amor é muito importante, principalmente quando se trata de relacionamentos. A forma como lidamos uns com os outros. Infelizmente, no menor núcleo social, a família, encontramos péssimos exemplos de como uma pessoa deve ser tratada. A crise social e econômica cria frustrações, irritação, ansiedade e provoca conflitos, disputas, brigas, ofensas. Abusos sexuais, maus tratos, violência e opressão são algumas ferramentas utilizadas para aniquilar um ser humano. A crise moral torna relativos a fidelidade e o respeito mútuo. Enfatiza o prazer e os interesses pessoais sem se importar com o bem-estar do próximo. Gera com isso desconfiança, amargura, abusos sexuais e separação. Mas é tolice pensar que o nosso problema e o problema da família sejam apenas no âmbito social, econômico e moral. A crise espiritual é o foco maior dos nossos desencontros, rebeldia e falta de amor e respeito mútuo. A crise espiritual é o divórcio do Deus eterno, a concretização da ideia de que somos deuses, soberanos sobre nossos desejos, escolhas e sobre nosso destino. Sem humildade de coração, reconhecimento do nosso egoísmo e outros pecados, não é possível reestruturar a família e viver uma vida estável e alegre. Para que desenvolvamos o verdadeiro amor na família, como em qualquer outro relacionamento, é importante obedecer os princípios. Principalmente para o relacionamento conjugal, familiar, os princípios são bem definidos na palavra de Deus. Por exemplo, respeito, companheirismo, fidelidade, cumplicidade,
amor, são princípios que Deus estabeleceu para que vivamos bem e sejamos felizes. Esses princípios são muito claros na palavra de Deus. Então, se nós obedecermos esses princípios, não haverá erro. Nós seremos felizes na nossa vida. Precisamos de amor. Continuaremos com esse tema depois de uma breve pausa. Não saia daí. Cada dia um livreto com meditações curtas para todos os dias do ano. Contém um texto da Bíblia e uma oração. Tudo isso para ajudar você a exercitar sua vida espiritual. Leia uma mensagem por dia antes de sair da sua casa, em algum intervalo ou com toda a sua família. Ligue para 0800 119 105 para receber gratuitamente em sua casa o primeiro exemplar do Cada Dia. Comece bem o seu dia lendo Cada Dia. O tema do programa de hoje é Precisamos de Amor. Não podemos negar esse sentimento em nossa vida, e a família deveria ser a referência desse amor, principalmente na vida de crianças, adolescentes, para que sejam amorosos com os outros também. Na família, a esposa respeita e honra seu marido. Os filhos se submetem aos pais, encontram direção segura para a vida e desenvolvem sua personalidade e caráter. E é na família que aprendemos esses valores quando todos caminham juntos. A família não é lugar onde cada um faz o que der na cabeça. Isto gera anarquia. Cada um tem de desenvolver seu potencial, suas habilidades, mas deve, acima de tudo, respeitar a liberdade e a individualidade dos outros. Você vai conhecer agora a história de gente que, por amor, tem ajudado muitas pessoas em dificuldade e tem feito a diferença em sua comunidade. O mapa da desigualdade no Brasil aponta que cerca de 11,4 milhões de brasileiros, ou 6% da população, vivem em condições precárias de infraestrutura, serviços públicos, saúde e educação. Esse número de pessoas vivem nas 6.329 favelas do país, localizadas em 323 municípios. Alguns podem passar por essa avenida e ver somente um morro. Mas, na realidade, ali existem necessidades sociais, que, de acordo com o ponto de vista da Primeira Igreja Presbiteriana de Vitória, são uma oportunidade de estimular o potencial dos tesouros escondidos na comunidade. O Instituto Sarsa, mais que um exemplo de responsabilidade social, é uma atitude de amor, onde ações socioeducativas estimulam crianças e adolescentes a perceberem a vida de um novo ângulo. As certificações atestam a credibilidade do Instituto, que existe há mais de 20 anos. Olhinhos curiosos que despertam para um mundo de oportunidades e realizações. Os alunos, moradores das comunidades do Forte São João e Jaburu, desenvolvem talentos e aptidões de uma forma despretensiosa. Em meio ao clima descontraído, eles aprimoram o aprendizado recebido nas escolas. Fazemos o acompanhamento junto à escola da situação e do rendimento escolar de cada um deles. Até é pré-requisito que eles estejam matriculados, né, na rede oficial de ensino para que eles participem das atividades do Instituto. E o conteúdo é verificado, né, trabalhado as maiores dificuldades, que é a leitura e as operações com matemática,
né, através da música, através de leitura, né, do acervo da biblioteca e de pesquisas na internet. A formação sócio-familiar desses alunos também é uma preocupação. Por conta da violência, da drogatização, né, violência doméstica também, psicológica, emocional muitas vezes, nós procuramos fazer um trabalho diretamente com os atendidos, com as crianças na faixa etária 5 a 14 anos e também junto à família, extensivo à família, procurando essa questão do fortalecimento de vínculo. Nós vamos fazer as visitas domiciliares e, através das visitas domiciliares, nós detectamos as demandas, né? Famílias que precisam, né, de N atenção, né, N encaminhamentos, né? Então, nós procuramos fazer esses encaminhamentos de acordo com a demanda, de acordo com a necessidade. Assim, as dificuldades de cada criança é tratada e a rotina de violência das comunidades dá lugar a uma nova cultura. A Vanilândia, né? A Vanilândia não sabia nada. Para ela era só subir nas coisas e tudo. Agora não, agora ela senta, ela almoça na mesa. Fica educada, como eu estou falando. Tem um bom exemplo, assim, de educação, né? Eu falo para as pessoas, assim, coloque seus filhos no Projeto Sarsa, porque é um lugar que vai educar os filhos. Porque eu tenho experiência, assim, de filhos ficaram lá, os netos e agora os bisnetos. Sobrinhos também ficaram. Eliene foi aluna do Instituto Sarsa. Esteve aqui por 5 anos. Hoje, ela é o exemplo de uma pessoa que faz a diferença em sua comunidade. Cheia de planos, a universitária Eliene nos conta como a sua experiência no Sarsa ajudou na escolha da profissão. Foi através daqui, estudando aqui, que eu vi que os direitos humanos são necessários, surgir profissionais, né, nessa área para ajudar. E por momentos na minha vida eu passei por situações que eu vi que a sociedade precisa de mais profissionais com amor, com desejo de trabalhar, de se focar nessa área social. E como mãe que ama o seu filho e deseja o melhor para ele, tratou de matricular seu meninão no instituto. E assim, Eliene também está vendo nele os resultados do amor que move o Instituto Sarsa a ajudar tantas crianças em risco social. Meu filho, ele cresceu no meio de muita violência e depois que ele veio aqui para o projeto, ele mudou muito a educação, o comportamento dele dentro da casa, da minha família, mudou totalmente. O amor compreende as faltas, perdoa e é sempre sensível às necessidades do outro. Vamos restaurar o verdadeiro amor dentro das nossas casas, buscando a Deus de coração e recebendo dele o perdão, a vida e a chance de começar tudo de novo. Eu poderia falar todas as línguas que são faladas na terra e até no céu, mas se não tivesse amor, as minhas palavras seriam como o som de um gongo ou como o barulho de um sino. Poderia ter o dom de anunciar mensagens de Deus, ter todo o conhecimento, entender todos os segredos e ter tanta fé que poderia tirar as montanhas do seu lugar, mas se não tivesse amor, eu não seria nada. Durante todo o seu ministério, Jesus afirmou que os seus discípulos seriam conhecidos por apresentarem várias características, mas uma delas seria essencial, e essa característica é o amor. Todos nós precisamos de amor. Portanto, se você não ama, você não pertence ao grupo dos discípulos de Cristo. Pense nisso. Depois do intervalo, o reverendo Jeremias Pereira tem uma mensagem especial para você. Não saia daí. Cai a chuva sobre o mal e o bom,
nasce o sol e nem faz distinção. Assim é a graça do eterno Deus, derramada sobre os filhos seus. E só alguns se lembram de agradecer, pois só alguns assim conseguem. Ei, gente boa! Um abraço, hein? Nosso Senhor te abençoe e te guarde. Você sabe, o Senhor Jesus é o nosso pastor. Sabe o que acontece? Nosso cálice transborda. Programa cada dia, esse mesmo. Você já sabe, essa hora é a nossa, hein? Vai sair daí, não. Porque o Senhor tem para você uma palavra de amor, de fé e de esperança. Nossa conversa de hoje, nesses dias que estamos falando sobre família, é que nós precisamos de amor. O amor, diz a Bíblia, cobre uma multidão de pecados. O amor sara o nosso coração. O amor faz nossa alma reviver. Não há nada tão poderoso quanto o amor. O amor faz o que o ódio não faz. O amor faz o que a força não faz. O amor faz o que a inteligência não faz. O amor faz o que a cultura não faz. O amor transforma a nossa vida. Que amor é esse que pode transformar a nossa vida? Tem muita gente que confunde amor com paixão. É, a paixão acaba, o sujeito fala assim, deixei de amar. Não sabia o que era amar. Era paixão, era atração física, era paixão sexual, só isso. Amar é outra coisa. Ah, quando o amor esfriar, eu pulo fora. Amor esfria? Esfria também. Mas amor esquenta também, gente boa. Ferve de novo. Chega um fogo nele aí, que você vai ver o que vai acontecer. Eu quero conversar contigo sobre três tipos de amor. O primeiro tipo de amor, que todos nós sabemos, ele chama o amor-si. O amor-si, aparece na tela aí, ó, S-E, é aquele amor que eu falo assim, se você for certinho, eu vou amar você. Se você fizer o que eu gosto, eu vou gostar de você. Se você andar direitinho, eu vou amar você. O amor-si é o amor condicional. Nós estamos sempre colocando o outro numa peneira para ver se ele passa ou não passa. Quando ele passa, esse é o amor egoísta. É o amor que depende do que eu acho que ele fez por mim e se me agradou. Esse amor não leva a um casamento para 60 anos de casado. Não leva a um casamento para 2, 3, 5 anos de casado. Um amor desse não mantém uma igreja unida. O amor se nunca. É um amor egoísta. O outro tipo de amor é o amor por quê? Que amor é esse? É aquele amor que eu falo assim, porque você me atrai, eu amo você. Porque você me ajuda, eu amo você. É outro tipo de amor condicional. Eu vou condicionando amar você, porque determinadas coisas que você faz vai alegrar o meu coração. O amor se, eu vou condicionando. Se você fizer isso, eu vou amar. Se você fizer aquilo, eu vou te amar. O amor porque é também um amor egoísta. É um amor que sempre coloca certas condições para favorecer o meu lado.
O terceiro tipo de amor é o amor revolucionário. É o amor apesar de. Está na Bíblia. Vamos lá? 1 Coríntios 13, verso 4. O amor é paciente, é benigno. O amor não arde em ciúmes, não se ufana, nem se ensoberbece, não se conduz inconvenientemente, não procura os seus interesses, não se exaspera, não se ressente do mal, não se alegra com a injustiça, mas regozija-se com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor jamais acaba. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor. Estes três. Porém, o maior deles é o amor. É esse amor que é independente se ou por quê. O amor é paciente, é bondoso. Não arde em ciúmes, não é soberbo, não é vingativo, não fica ressentindo das coisas. Esse amor, apesar de, é o amor que vai sustentar nossas vidas. O que que acontece? Quem ama não fere o outro? Bobagem, a vida é ao vivo. Tem gente que ama e de vez em quando dá um coice. Uma palavra dura, fecha a cara. Você nunca fez isso, não? Então você é doido ou mentiroso. Todo mundo faz isso. Mães doidonas, já beliscou o filho com raiva e depois diz, amo demais. A senhora já fez ou não fez? O povo achava que a senhora estava ruim da bola, não tinha um juízo certo, não. Depois a senhora se arrependeu, não foi, não? Nós estamos ao vivo, gente, viver ao vivo. Não é essa bobagem que o povo fala, porque quem ama nunca faz nada de errado para o outro. Ah, e essas coisas me enchem. Ao vivo. Como a gente é ao vivo, então o componente mais importante do amor chama perdão. É. Sem perdão, o amor não se sustenta. Perdão, respeito e compromisso. Estou comprometido em ser fiel com você, minha mulher. Estou comprometido em amar você, mesmo que de vez em quando te dou uns coices e umas palavras duras. Estou comprometido em ser seu e Deus vai me ajudar. E Jesus vai me abençoar. E o dia que esfriar o amor de Deus, eu peço para ele derramar no meu coração e olha o fogo pegando de novo. É boa, boa, boa. Esse amor, apesar de Jesus, que derrama no nosso coração. É assim mesmo. Quem já não sofreu uns baques? Uma coisa assim. Já sofreu, não já? Já, a vida é ao vivo. Mas nosso Senhor também é vivo. E foi Ele quem disse que o amor é derramado nos nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. Ah, joga a toalha não. Joga não. De vez em quando. Dá uma coceira assim, dá não? Coça a cabeça assim. Fala com Jesus, nosso Senhor. Ele tem força para te ajudar. Eu era recém-casado. Sou casado, como alguns sabem, duas vezes. Fui casado 17 anos, 6 meses, 2 semanas com uma moça maravilhosa, Ana Maria. Fiquei viúvo. Jesus sarou meu luto, me deu uma moça maravilhosa chamada Cláudia. Então, eu era recém-casado com Ana, não tinha filhos. Estava numa palestra de casais e o pregador disse assim, Ivene dos Santos, que lenda! O casamento verdadeiro começa quando o casal descobre que não se ama. Tomei um susto. Porque todo mundo casa porque ama. Aí ele leu o texto da Bíblia. O amor é paciente. Já faltou paciência com ela? Já. Você já tratou ela mal? Já. Você já ficou ressentido com alguma coisa? Também já. Eu não passava em nenhuma. Aí ele disse, então agora é hora de pedir a Jesus o amor que perdoa, o amor verdadeiro. Que tal fazer isso? Ah, esfriei o amor. Então pronto, que coisa boa. O negócio esfriou, Jesus põe um fogo aí, ó. Ah, estou meio chateado com ela e com ele. A vida é ao vivo. Chateou, pediu perdão, aí começou. Vai lá, abraça seu homem, dá um beijo nele. Coça as costas dele, dona. Você, Zezão, abraça a menina.
Abraça seu filho. Ah, deixa de ser chato, vó. Vai lá agora. Pede a Jesus, ele tem força para te ajudar. Todos nós amamos se, todos nós amamos por quê? Mas nós precisamos dar um passo a mais. Amar apesar de. Vamos lá? Vamos para a nova fase? Amar apesar de. Jesus vai nos ajudar. Amém? Vamos orar? Ô nosso Senhor, nós te agradecemos. Porque de vez em quando a gente esfria mesmo. De vez em quando parece que as coisas vão lá para baixo. E depois a gente sabe que apesar de estar assim, meio sem educação, machucou, tratou sem cortesia, a gente gosta. Então nós estamos pedindo para o Senhor reacender no coração de quem o negócio esfriou. Nós estamos pedindo para o Senhor nos ajudar a mudar de fase. Sair do amor se, do amor por quê, e ir para a fase mais excelente, o amor apesar de. Obrigado porque Deus é amor. E porque Jesus nos amou e que entregou sua vida por nós. Obrigado porque o Senhor tem força para nos ajudar. Então vem em nosso socorro agora. Oro por esse casal que precisa de um socorro agora. Oro por essa família que precisa de um socorro agora. Eu oro pela minha vida, Senhor. Eu preciso do Teu socorro. Assim que a bênção seja derramada nesse lar, nesse lugar onde chega o programa Cada Dia. Em nome de Jesus. Amém. Programa Cada Dia, gente boa. Chega até você trazendo essa palavra de amor, de fé e de esperança. Desiste não, hein? Desiste não. Jesus pode reacender de novo. Nós podemos ajudar. Você pode ligar para o 0800. Vai ter alguém para falar contigo. Você pode mandar uma mensagem pela internet. Também falaremos contigo. Ah, mas se você é de Belo Horizonte ou estiver em Belo Horizonte, ou em qualquer lugar do mundo, você entra no www.oitavaigreja.org.br. Mas presencial é melhor. Sábado, programa maravilhoso, culto de jovens e de adolescentes, bombando. Domingo o dia inteiro, 7 da manhã, 9, culto escola bíblica e culto infantil, 11, culto escola bíblica infantil, 17 e 19h30. Em todos os cultos tem classe para as crianças. Bem-vindo, gente boa. Que o Senhor te abençoe e te guarde. E que Ele nos mude de fase, hein? Do amor se, do amor por quê, para o amor apesar de, que é o amor do Deus vivo e verdadeiro. Abraço, hein? Cada Dia, uma produção de Luz para o Caminho e Oitava Igreja Presbiteriana de Belo Horizonte. Cada dia um livreto com meditações curtas para todos os dias do ano. Contém um texto da Bíblia e uma oração. Tudo isso para ajudar você a exercitar sua vida espiritual. Leia uma mensagem por dia antes de sair da sua casa em algum intervalo ou com toda a sua família. Ligue para 0800 119 105 para receber gratuitamente em sua casa o primeiro exemplar do Cada Dia. Comece bem o seu dia lendo Cada Dia.